Fala galera, eu sou o Thiago Furacão e seja bem-vindo a mais um vídeo. Pessoal, eu estava atrás de lendas novas pro canal e eu parei no mercadinho e estava conversando com um senhor e ele me passou essa casa nesse sítio. Estou aqui num sítio, consegui achar o local e dizem que a família que morava nessa casa abandonou a casa com os móveis, abandonou tudo porque disse que aqui o negócio é assombrado. Dizem que eles eram atormentados. Diz que quando eles estavam dormindo, os pés deles eram puxados. Diz que cadeira arrastava, televisão ligava sozinho, rádio ligava sozinho, escutava grito. Diz que o negócio aqui é muito assombrado. Então eu vou dar uma olhada aqui de dia para estar podendo voltar à noite aqui nessa casa. Parece que a casa já faz um tempo que está abandonada, ó. Tem bastante teia de aranha. E pelo que eu vi, ali tá aberto, ó, aquela porta lá. E a janela aqui também, cara, só para vocês terem noção. Já tô vendo móveis lá naquele quarto lá. Olha, parece que tem furo de bala. Então, galera, vamos entrar para dentro dessa casa, vamos ver se a gente consegue entrar na verdade, né? E é isso aí, deixa muito like, se inscreve no canal e bora pra mais essa aventura! Bom, pessoal, pelo que eu vi aqui, ó, a porta tá aberta. Caraca, mano. Foi estourada. Ele é um fogão a lenha, forno a lenha, né? Tem uma casinha para lá. Licença. Tudo mesmo, vai ter coberta. Ah, aqui é dispensa. Nossa, aí sujeira.
subir aqui, ó. Galera, que casa sinistra, meu. Que casa macabra. Abandonaram tudo, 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 tudo. Você é louco, velho. Ó. É, pessoal, o local aqui é sinistro. Vamos dar mais uma volta aí em volta dessa casa. E eu vou vir de noite aqui fazer uma investigação. Caraca, mano. Ó. Será que é esse aqui? Tipo uma despensa, né? Galera, casa sinistra pra caramba, cara. Os cactos subindo aqui em cima. Bebida, hein? Geladeira, mais bebidas, ali é tipo uma casinha, não sei se era de cachorro, tem umas garrafas ali, não vou nem lá, né? É, pessoal, casa bem sinistra, cara, tem outra coisa ali também, ó.
essa árvore aqui. Da hora, mano. Outra TV. Que devia ser uma tuia. Galera, vou encerrar esse vídeo por aqui. Casa sinistra. Vou estar vindo aqui de noite. Mas é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Deixa muito like, se inscreve no canal. E comenta aí por que que vocês acham que a família abandonou essa casa com tudo dentro. Tamo junto. É nóis. Falou. Fui.